A proposta desse vídeo é registrar um fato que entra para a história e do que depender do canal Mesa Girante, esse fato ele jamais será esquecido. Meu nome é Rafael, seja bem-vindo ao canal Mesa Girante e o vídeo de hoje, como eu falei, é apenas um registro, porque afinal de contas é um fato que nós julgamos importante. E como tal, eu quero que fique registrado aqui no canal e no que depender de mim, e quando eu tiver a oportunidade de fazer referência e menção a esse fato, eu o farei. Como vocês devem saber, a primeira vítima do coronavírus no Brasil foi em 26 de fevereiro de 2020. Essa data, ela marca o início da pandemia aqui no nosso país. Pois bem, desde o início da pandemia até o presente momento, nós estamos em outubro de 2021, essa doença ela já causou mais de 600 mil mortes oficiais, mais de 600 mil mortos em razão da Covid-19. E o fato que eu quero deixar registrado aqui é o seguinte: até hoje, a revista Saúde e Espiritualidade, que é a revista da Associação Médico Espírita do Brasil, até hoje, nós estamos em outubro de 2021, até hoje essa revista não fez. Nós não vamos encontrar nela nenhuma referência, nenhuma menção, nenhum texto de estímulo, de apoio, de incentivo, de recomendação à campanha de vacinação. Não há nada na revista Saúde e Espiritualidade da Associação Médico Espírita do Brasil que sirva de apoio e de estímulo à campanha de vacinação contra a Covid-19. A revista Saúde e Espiritualidade, ela é publicada normalmente dentro de uma proposta quadrimestral. Vamos pegar aqui o início da pandemia de 2020, havia publicação de janeiro a abril, tudo bem, e aí nós temos uma publicação especial, que é a revista 25, que é a edição especial de maio, Lições do Coronavírus. Fazendo justiça aqui a essa edição de maio de 2020, há três menções à vacina, duas no contexto de que elas estão sendo estudadas e de que as vacinas elas se desenvolveram em razão das tecnologias que estão avançando, tudo bem, e um outro registro de que não havia vacinação ainda, e enfim, nem remédio eficaz no tratamento da Covid. Então você vai me dizer: é, Rafael, a revista ela foi prudente, afinal de contas, maio de 2020, não havia ainda perspectiva clara e segura de vacina, então eles se limitaram a fazer esses comentários. No meu entender, já aqui havia a oportunidade para dizer: não há vacina pronta ainda, mas quando ela estiver pronta e disponível, vamos aderir à campanha de vacinação. No meu entender, ali naquela edição de maio de 2020, nós já tínhamos uma oportunidade de colocar a coisa dessa forma. Mas tudo bem, Rafael, vamos lá, prudência, vamos esperar, vamos aguardar. E aí nós temos a edição 26, que voltou a ser quadrimestral, a edição 27, a edição 28, todas quadrimestrais. E aqui, fechando o ano de 2021, a edição número 30. Você vai olhar todas essas outras edições, vejamos, ao longo de 2020 todo e ao longo de todo 2021, já com todas as informações disponíveis em relação aos benefícios da vacinação contra a Covid-19, você vai ver que ao longo de todas essas edições não há nada nesse sentido. E essa necessidade do estímulo à adesão, ela se faz muito necessária justamente porque nós tínhamos e estamos enfrentando uma verdadeira indústria de mentira e desinformação, de combate à vacina, de desconfiança em relação à vacina. Então vejamos que a necessidade de um posicionamento favorável à campanha de vacinação, de estímulo, de apoio, de adesão, deveria ter vindo antes, mas nós estamos aqui na edição 30 da revista Saúde e Espiritualidade, que fecha o ano de 2021, e não há ainda sequer uma referência a isso. Não há nenhuma referência, qualquer que seja, de estímulo à campanha de vacinação. Pegando aqui o exemplo da revista 11 de 2013, que tem na capa "aborto não", eu pergunto: por que é que não há uma capa até agora dessa revista com os seguintes dizeres: vacina sim? Não há nada do ponto de vista científico que impeça essa revista de ter uma capa nesse sentido. Muito pelo contrário. Cientificamente, nós já estamos mais do que garantidos e seguros
em relação aos benefícios da vacina. Quem sabe se nas edições de 2022 ou de 2023, um dia apareça aqui alguma capa com os seguintes dizeres: vacina sim. Mas eu vou dizer aqui para vocês, se já tivesse saído agora, no final de 2021, já teria saído com atraso. Dada a urgência do combate à desinformação, esse posicionamento já devia ter acontecido há muito tempo. Não aconteceu e até agora não há nada nesse sentido. Quem sabe 2022, 2023 ou 2024, a Associação Médico Espírita do Brasil, através da sua revista Saúde e Espiritualidade, diga aqui que a vacina é importante. Quem sabe depois que toda a população do Brasil estiver vacinada, a Associação Médico Espírita do Brasil vem aqui e diga que a vacina é importante e mostre os benefícios da vacina. Então fica aqui o registro dessa revista Saúde e Espiritualidade, da Associação Médico Espírita do Brasil, que até o final aqui de 2021, a partir dessa sua edição número 30, não há nenhuma referência, não há nenhum estímulo de apoio, de incentivo, que nos mostre os benefícios da vacina, de maneira que o público-alvo da revista possa, a partir dessa publicação, ver, olha, a vacina já está disponível, vamos nos vacinar, dada a sua importância. Não há nada nesse sentido, é esse registro que eu quero fazer aqui, e do que depender de mim, isso jamais cairá no esquecimento. É isso, até um próximo vídeo, valeu!